Vitória. Obrigado. Aproveitar e conversar aqui também. A primeira corrida foi difícil, largando por fora na curva 1 ali. Eu até tive um pouco de precaução para não me envolver por fora ali, ficar muito fácil me envolver em acidente. O carro não estava em condições de ganhar a primeira corrida, até mesmo tive que poupar um pouco os pneus, poupar um pouco o combustível, até mesmo para fazer uma estratégia de maior pontuar mais, né? Então a gente fez o cálculo que estar entre os 7 primeiros e uma vitória, a pontuação era muito boa. Então a gente foi para isso, foi pensando na pontuação. A estratégia foi fantástica. A gente saiu do box aqui com 6 segundos em vantagem ao segundo. E aí eu só administrei. O carro se comportou muito bem desde o começo. A equipe tem trabalhado muito para fazer um chão do carro muito bom, muito estável. Tem que dar todos os méritos aí para todos os engenheiros da TMG, do Thiago Meneghel, o Marcos, que trabalha direto comigo. Foi um final de semana muito bom. Rapidamente, falar sobre Goiânia. O que você acha da pista e o que você espera da prova? Goiânia é uma das pistas que eu mais gosto. A maioria das vezes que eu fui lá, eu andei entre os 3 primeiros. O ano passado eu ganhei lá, a gente abriu na primeira corrida uma vantagem muito boa. Então vamos com toda a potência para lá, para tentar entrar lá com uma boa pontuação também, que é muito importante. E eu quero agradecer aí o Fanpush. Graças a Deus eu ganhei o Fanpush e graças a Deus eu abri uma vantagem que não foi tão crucial esse Fanpush. Mas na vitória ele foi com o Fanpush, então eu guardei para o finalzinho. Acho que foi um bom começo, a gente queria fazer mais pontos do que a gente fez, a corrida 2... Eu acabei levando um monte de toque lá na curva 7. Preciso olhar direito no onboard, não sei, acho que foi o Kaká que bateu bastante ali atrás, depois me colocou pra fora na grama. Então acabei perdendo muitas posições ali. E aí depois eu saí de 9º pra 17º na primeira volta. Foi uma primeira volta muito ruim. Eu larguei mal, enfim, mas a corrida 1 foi muito boa. Agora é isso, a gente continua na liderança, a gente vai pra uma pista que a gente gosta bastante. Estudar ela e ir para mais um bom final de semana. Mesmo com 2 pódios, são apenas 2 pontos para o Rubinho também. Você esperava um começo com mais margem? A Stock é sempre assim, apertadinha, né? Como eu te falei, esse final de semana foi um bom final de semana, mas a gente tinha potencial para mais. Então a gente marcou ali 31 pontos, acho que quem marcou mais marcou 38, o Rubinho marcou 33, acho que o Ricardo marcou 33, a gente tinha o potencial para marcar ali entre 35 e 38 também, se não fosse a segunda corrida. Mas enfim, tá bom, vamos para a próxima. Para fechar a fala de Goiânia, como é a pista e o que você espera da etapa? Goiânia é uma pista legal, nosso carro geralmente é bom lá, mas na Stock as coisas mudam muito rápido, tem bastante gente rápida aí. Mas vamos pra lá, é uma pista bem legal, eu gosto bastante, a gente conseguiu 2 vitórias lá, acho que em 2017, uma em 2018, conseguimos as poles de todas as etapas lá, então é uma pista boa, vamos ver se a gente está com a receita ainda.